Fala aí, amigos do YouTube, bora lá então nesse nosso projetinho. Olha só, eu vou tentar mostrar pra vocês como que eu vou fazer essa cozinha aqui, tá bom? Eu vou usar aqui MDF linho e MDF vermelho rubi, é isso mesmo, vermelho rubi da Maciza. Vou usar tudo aqui MDF de 15 mm, a parte interna. Tá, sob a pia, a parte de baixo vai ser MDF branco ultra resistente à umidade, e a parte de cima interna será MDF branco TX da Duratex. Olha só, depois de pronta, essa cozinha vai ter que ficar dessa forma que está aí, beleza? Então, separei aqui algumas imagens para ver como é que a gente vai trabalhar essa cozinha. Ela aqui. SketchUp, modelada, medidas exatas, inclusive medida do espaço eu aproveitei, já que o cliente tinha reformado o apartamento dele todo usando o SketchUp para saber como queria ficar. Então, agradecendo ao meu cliente Jefferson aí. Eu separei aqui algumas cenas, deixe-me ver quais seriam elas. Sim, beleza. Vamos trabalhar então em cima dessa cena 7 aí. Eu foquei apenas a parte de baixo para a gente poder fazer um passo a passo como é feito. Primeiramente, eu pego as medidas da pia e confiro a pedra, perdão, da pedra, e confiro de canto a canto, certo? De canto a canto. A parte da frente, essa parte da frente aqui também, a parte de trás, para poder, através da matemática, saber se está fora de esquadro ou não. Uma coisa que eu descobri, que esse cantinho aqui está fora de esquadro, a altura aqui também da pedra está dando diferença de 1 cm, certo? Então são coisas que eu já previ que iria acontecer. Outra coisa aqui, vamos para a cena 8. Como ela fica aqui, cena 9. Ok, vamos voltar para a cena 8 para poder entender. Como então eu faço agora as medidas para poder encaixar o armário? Acabei de falar que eu tenho as medidas da pedra. Eu tenho as medidas da pedra. Tá aqui. Tá aqui, tem as medidas da pedra. Eu tenho 2,55 m no canto, tenho 1,48 m na parte de trás, tenho 1,95 m nessa frente, 89,2 m nessa outra parte aqui. Profundidade da pedra. Profundidade inteligente, esqueceu de jogar aqui. Tá, vamos lá. Só para poder entender o que que eu faço, eu sempre jogo 2 centímetros a menos. Eu retiro, moral da história, eu retiro 2 centímetros, como vai ficar a frente do armário. Por exemplo, se eu tenho aqui 89,2 na parte da frente, automaticamente o armário vai ficar com 87,2 acabado, a parte da frente dele aqui, certo? Isso. Teoria, calma, bom. Mas da mesma forma que eu retiro 2 centímetros na lateral, eu também recuo 2 centímetros na profundidade. Isso, essa palavra, recuar. Eu recuo 2 centímetros na lateral, tanto na esquerda quanto na direita, e recuo 2 centímetros na parte frontal. Certo? Para você que de repente não tem um programa de computador, eu faço da seguinte forma: tanto o computador quanto confiro também pessoalmente. Quanto eu confiro pessoalmente, né? O que eu faço? Eu pego um pedaço de MDF, uma régua,
e risco, transfiro essas medidas para a régua, apenas para conferir. Não faça isso também na sua marcenaria, na sua garagem, você que é marceneiro profissional ou robista. Vamos então passar para a imagem 2. A imagem 2, eu tentei agora já ilustrar a questão do meu tamponamento. Tamponamento, para você entender o que é um tamponamento, você que não sabe, eu vou deixar o link aqui na descrição, tá bom, do vídeo, e você clica e vai ver o que é tamponamento. Tem um vídeo meu falando sobre tamponamento aí. O que acontece? Para poder dar um acabamento melhor, para colocar essas portas embutidas, eu pego e coloco uma régua de 3 cm em cima, uma régua de 3 cm embaixo, dobro o lateral esquerdo e dobro o lateral direito. Parece até coisa de futebol, né? Ah, meu Jorge, foi vendido do Mengão. Vamos para a imagem 3. Vamos para a imagem 3. A imagem 3 agora eu já retirei a pedra. Aqui eu já tenho uma medida de como o armário ficaria pronto dentro da marcenaria antes de ser colocado. A questão das medidas: 1,97,2 por 89,2. Aqui a parte interna dele. Será que eu estou causando alguma dúvida? Ah, tá. Deixa eu tentar explicar aqui então. Volta para essa imagem aqui. Então, da mesma forma que eu recuei na pedra aqui 2 centímetros, como falei, as laterais na frente, eu recuei e eu preciso do armário acabado. Vou dar um exemplo. Eu preciso do armário acabado com 57,5. Tem que ficar pronto dessa forma. Então, quanto para poder chegar ao tamponamento, que é a parte final, o acabamento do móvel, eu tenho esse esqueleto. E eu também tenho que deixar ele alguns centímetros menor. Eu uso também 2 centímetros. Então, moral da história: esse armário aqui, o esqueleto dele, vai ficar 4 centímetros menor, tanto na... Vai ficar 4 centímetros menor na profundidade, porque eu desconto 2 centímetros, ou seja, 2 centímetros de pingadeira mais 2 centímetros do tamponamento da régua. Beleza? Pronto, ele fica dessa forma aqui. E na parte lateral eu desconto 5 centímetros. Por que 5 centímetros? Porque são 2 centímetros de pingadeira, certo? Que eu recuei da pedra, e mais 3 centímetros, que é o tamponamento que eu estou usando aqui na questão da espessura. Olha só, essa espessura aqui tem 3 centímetros, porque eu dobrei 2 MDF de 15. Então eu dobrei 2 MDF de 15. Aí você vai somar então 3 centímetros, 30 milímetros, mais 2 centímetros de folga. Então vai dar 5 centímetros a menos que o total da pedra. Eu trabalho dessa seguinte forma aqui. Eu faço ele em módulos. E também coloco ele sempre parafusado de cima para baixo, de baixo para cima. Essa é uma forma de padronizar toda a estrutura numa única altura. Certo? Todas essas réguas, todas essas divisórias, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 divisórias, são todas no mesmo tamanho. Todas elas têm 64,5. Então eu posso pegar e fazer uma sequência de corte. Posso chegar no papel para saber quanto eu vou gastar de material. Então eu sei que eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 peças de 64,5. Eu tenho que separar. E na parte externa, depois que eu acrescentar os 3 centímetros dessa régua aqui, da parte de cima e da parte de baixo, eu tenho 67,5 acabado. Vamos para a próxima imagem.
Aqui estão os modos separados. Por que que eu faço dessa forma? Primeiramente, fica mais fácil transportar. Segundo, fica mais fácil e mais confortável de fazer. Terceiro, já pensou se você entra num apartamento pequeno, você precisa de repente subir um elevador, um prédio altíssimo? Você tem que ter opções. Por mais que de repente você queira desmontar ele, para poder montar tudo na casa do cliente, vai ficar complicado você levar um armário com esse comprimento total aqui. Aqui eles já estão com as medidas por módulos. Então, espero que vocês estejam compreendendo. Espero que vocês estejam compreendendo todo esse passo a passo. Então tá aqui, ó. Isso aqui é o tamponamento. Vou puxar aqui pro lado para vocês entenderem. Olha só como é que é fácil trabalhar. Você corta a base, corta uma reguinha para parafusar em cima, porque você não precisa ir até o canto. Além de não precisar, se tiver cano, tiver aquela cantoneira, vai te atrapalhar, certo? A parte de cima você usa uma régua, isso dá um acabamento excelente no módulo. Os móveis planejados, o que eles fazem? O móvel planejado nada mais trabalha dessa forma aqui, ó. Só isso que esses móveis planejados fazem. Quando eu falo móvel planejado, é dessas grandes empresas que cobram preços absurdos, certo? Trabalha dessa forma, não te dá acabamento nenhum. Alguns acham até bonito, eu particularmente acho horroroso. Olha a economia de material que dá, menos mão de obra. Eu prefiro fazer dessa forma aqui. Aí você pega, coloca depois do esqueletinho pronto, você faz o tamponamento externo, faz o chapéuzinho, faz a barra de baixo e voa lá, tá prontinho. Alguma dúvida, galera? Espero que tenham gostado do vídeo. Novamente tô falando aí, curte, compartilha, dê um joinha aí, deixe seus comentários, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo.